Sou Thais Mara, estudante do 8º ano, e estamos aqui para falar de um assunto muito sério, o trabalho infantil, que na verdade é uma forma de trabalho degradante e imposta às nossas crianças e adolescentes. São dezenas, centenas e milhares de crianças forçadas a trabalhar diariamente. Em virtude do desemprego e dos baixos salários, muitas famílias utilizam da força de trabalho de seus filhos como forma de complemento de renda. E por isso que diariamente nos deparamos com crianças trabalhando nas ruas, vendendo balas, revirando lixos, batendo nas janelas dos carros ou simplesmente pedindo. Daí resulta a sujeição à violência, ao envolvimento com drogas e com o mundo da prostituição. Estatísticas mostram que essas pequenas criaturas trabalham nos garimpos, nos serviços domésticos, nas plantações, na pesca, nas carvoarias, nas feiras, nas madeireiras, nas olarias e nos lixões, e em diversas outras situações de extrema miséria, acompanhando os pais na luta pela sobrevivência sem tempo para brincar e estudar. Nós podemos traduzir tudo isso com duas palavras: infância roubada. A exploração infanto-juvenil desafia as afirmações de cidadania e de dignidade tão solenemente inscritas em nossas constituições. Por isso mesmo, os segmentos organizados da sociedade precisam que uma ação ampla e urgente com o objetivo de minimizar essa situação. O ECA e, mais recente, o PETECA já passaram a combater com mais firmeza o trabalho infanto-juvenil, sob o aspecto dos direitos sociais. Nós, estudantes, também nos engajamos nessa luta e, através do PETECA, desenvolvemos a esquete teatral, a turma do PETEQUINHA na luta contra o trabalho infantil. Nessa história fictícia, abordamos a questão do trabalho infantil através dos personagens Zequinha e Lucinha, irmãos que são forçados pela mãe a trabalhar para ajudar no sustento de sua família, sendo obrigados a deixarem a escola em segundo plano. Mas daí entra em ação a turma do PETEQUINHA, formada pela professora, o pavão misterioso, a consciência e a lei. Felizmente, essa história tem um final feliz. Esperamos que outras crianças e adolescentes que são explorados no trabalho Brasil afora tenham essa mesma sorte e possam vivenciar plenamente os seus direitos garantidos por lei. Venham comigo! Olá! Eu me chamo PETEQUINHA e minha turma vem contribuir para que o trabalho infantil um dia possa sumir. Fala sério, a exploração infantil é muito trash. O que podemos fazer para acabar com a exploração? O trabalho infantil é dor, é sofrimento, é exclusão. Estamos em um mundo cheio de exploração. Crianças trabalhando, afastadas da educação, vivem sofrendo caladas sem nenhuma proteção. Conheço várias crianças nessa triste condição. Vivem a trabalhar e nunca aprendem a lição. E muita gente pensa que para a pobreza é a solução. Esse tipo de exploração acontece em várias partes do Brasil. Trabalho que empobrece e que a criança nunca quis. E por que é que ele nunca acaba em nosso país? A realidade nos diz. Diga onde você vai, eu vou varrendo. Diga onde você vai, eu vou varrendo. Eu vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo. Deixa a pessoa, meu filho. Deixa, mãe. Deixa a pessoa, meu filho. Ei, pra onde vocês pensam que vão? Pra escola, né, mãe? O quê? Vocês vão já ir trabalhar, arranjar dinheiro pra alguma coisa comprar. Hoje não tem nada o que comer, não tem nada pra fazer. Mas, mãe, e a escola? A escola, por acaso, vai lhe dar de comer? Pegue já aquelas coisas ali, vão já pra rua vender. Se chegar aqui sem dinheiro, já sabe o que aconteceu. Eu queria que minha vida fosse um pouco diferente, sem ter que trabalhar e seguir sempre em frente, onde eu pudesse estudar e aprender coisas decentes. Eu queria que o mundo fosse um pouco diferente, onde crianças não trabalham e vivem sempre contentes, estudando e brincando, construindo um futuro alegremente. Um futuro que não é só nosso, mas o Brasil também. Eu queria muito ter tempo para brincar, para estudar e ser livre para voar, conhecer o mundo e cantar, mas isso parece não é para nós não. Pois eu tenho uma solução, vamos usar a nossa imaginação e voar nas asas de um pavão, como naquela música do pavão misterioso. Ah, Zequinha, meu irmão, isso será apenas ilusão. Ter o direito de brincar e de estudar seria a mesma solução. Imagina, voar nas asas de um pavão. Thank you.
Representa a liberdade, o sonho, a esperança e a magia. Não posso carregá-las em minhas asas, talvez pela minha idade. Mas quem sabe um dia, vocês terão suas próprias asas. Através da leitura poderão voar e sonhar. E para seus amigos história contar. Viajarão pelo mundo e conhecerão o fundo. Quem é você? Eu sou a sua imaginação. A liberdade em forma de pavão. O desejo de lutar para que a exploração infantil acabar. Sua beleza da criança também representa a esperança. Vamos lutar com afinco e dedicação e construir nossas asas através da educação. Já me obrigaram a trabalhar, vendi peixe, frutas e hortaliças. Mas isso me dava muita preguiça. Um dia eu conversei com minha mãe e resolvi parar. Percebemos que o melhor negócio era estudar e construir o futuro que virá. Que marmota é essa? Parece até uma quermesse. Que história é essa que criança não pode trabalhar e que o sustento lhe dá? Não é marmota e nem quermesse, mas preste atenção, que a conversa interessa. Minha senhora, o estatuto da criança e do adolescente, o trabalho infantil não consente. É proibido qualquer trabalho a menores de 14 anos de idade, salvo na condição de aprendiz. É a lei que diz. E se insistir voltar seus filhos para trabalhar, com sérias consequências você há de arcar. Ih, é! Eu não sabia dessa lei, mas também nunca estudei. Mas daqui pra frente, prometo que vai ser diferente. Meus filhos não vão mais trabalhar, somente estudar pra ser gente. O trabalho infantil acontece todo dia. Nas ruas, nas casas, nas fazendas e nas olarias. O que podemos fazer pra acabar com ele um dia? A ação já começou? O ECA e o PETECA já lutaram duramente para acabar com esse trabalho, que é muito deprimente. Pedimos que a sociedade entre nessa batalha inclemente para que o trabalho infantil não exista mais no Brasil. É assim mesmo que devemos pensar. Criança precisa ter o tempo de brincar e de estudar. E o trabalho infantil é um grande problema no Brasil. São milhões de crianças forçadas a trabalhar todos os dias. Muitas acordam de madrugada para um pesado pegar. E de tão exaustas não conseguem estudar. E o futuro do Brasil está nas mãos de nossas crianças. E nelas, o sonho, a educação e a esperança na construção de um mundo melhor e promissor, vamos cumprir nossas leis? O Estatuto da Criança e do Adolescente. O artigo 4º do Estatuto da Criança nos diz: é dever da família, da comunidade, da sociedade, em geral é do poder público, assegurar com absoluta prioridade a efetivação dos direitos referentes à vida, à saúde, à alimentação, à educação, ao esporte, ao lazer, à profissionalização, à cultura, à dignidade, ao respeito, à liberdade e à convivência familiar e comunitária. E o artigo 5º complementa: nenhuma criança ou adolescente será objeto de qualquer forma de negligência, discriminação, opressão. Punido na forma da lei qualquer atentado, estaremos contribuindo para acabar com o trabalho infantil em nosso estado e no Brasil. Cuidar das nossas crianças é um sonho que o Brasil ainda não tornou realidade, mas com a ajuda de todos, isso vai mudar.